Estamos chegando, este é o Caldeirão começando para todo o Brasil com boas energias e boas vibrações a todos os presentes. Muitíssimo obrigado pela presença, quem veio de longe e quem veio de perto. Temos aqui hoje Minas Gerais, São Paulo, Rio de Janeiro. Obrigado pela presença de vocês e você do Brasil inteiro vai conferir hoje coisas deliciosas neste programa de hoje. Para você, para a senhora, para o senhor que é fã do Daniel, daqui a pouquinho tem uma matéria muito divertida com o Daniel, super bacana. E agora, para a nossa prova beneficente, o trato especial, eu tenho a honra de trazer para uma das equipes representando, tá aqui ó, é a Sociedade Campineira de Recuperação da Criança Paralítica de Campinas, São Paulo. Eu tenho a honra de trazer meu amigo Caio Blá no Caldeirão, mais SNZ, junto com o Richard Lugo. Fala, Caio! Sim. Joia com vocês. E aí, Caião, beleza pura? Tranquilo. Sofá vermelho pra vocês, tudo de vocês. Valeu, vamos lá, galera. Filha. Oi, meninas, obrigado, SNZ, obrigado pela presença. Valeu. Caio, show de bola, você tá aí com a gente. Tudo bem, galera? Sofá vermelho, pode sentar na almofada, no chão, onde você quiser, fica à vontade. E para a equipe amarela, representando o Centro de Apoio de Integração dos Portadores de Necessidades Especiais de Jaboatão de Guararapes, em Pernambuco. Olha que timão que vem aí. Rogê Gobê, Raio Junqueira, Mariana Heim e Vavá no Caldeirão! Tá chique, hein, Vavá? Obrigado, Caio. Obrigado, Rogê. Sofá amarelo pra vocês. Pediu a calça do Vavá, Emílio Surita. Dá uma chique no último. Essa quadrilha, filho. É. Caio Blá, essa prova é uma prova beneficente. Vale 10 mil reais em benfeitorias para uma dessas duas instituições. Uma representada por vocês, Richard, Caio Blá e SNZ, e outra por Vavá, pelo Caio, pela Mariana e pelo Roger. Fechado? A primeira prova de hoje, você que tem... Ó, só tem uma observação sobre o meu time. Pode falar. Tem que fazer pergunta em inglês pro Lugo. Ele não fala português, Lugo? Não. Não fala português. Não fala português. Então você, vou falar em inglês com você agora. Fala inglês, fala está inglês. Gostando aqui do Brasil? Yes, muito, muito. Muito bacana. A primeira prova é a seguinte. Aqui atrás, a todos, existe o nome de uma personalidade. Fechado? Conhecido por todos vocês, com certeza. Nacional? Tanto faz. Pode ser como não, tanto faz. Cada semana é uma coisa, pode ser ou não. Aqui atrás tem o nome de uma pessoa. E aqui tem 6 dicas a respeito da pessoa que está oculta aqui. Vocês vão ter direito a uma dica por vez e um chute por vez. Só que só vale começar a chutar na terceira, ou seja, pede uma na terceira pode começar a chutar. As duas primeiras dicas são tipo café com leite, não vale chutar, fechado? De acordo? Então começo aqui, Mariana Heim, vamos começar com você. Que dica você quer de 1 a 6 da pessoa que está escondida? O seu grupo resolve o que você quer. 6. Dica número 6 de largaders? A pessoa que está escondida aqui atrás tem como uma de suas características, minha ex-mulher morreu no dia 30, nossa, pesada, no dia 31 de agosto de 1997, é a primeira dica, vão pensando e você em casa também tente adivinhar quem é o sujeito oculto aqui, nesta brincadeira. Mais uma dica no time do Caio da SNZ. Caião? Número 2. Número 2? Muito bem, número 2. O sujeito oculto aqui... Pode ser homem, mulher, qualquer coisa. É, se bem que minha mulher... É, mas também é um programa pode democrático. Ser, vale ser, tudo. Ser homem. Segunda dica. Sou desajeitado no samba. É a segunda dica em relação a esta pessoa. A partir de agora, não chutem, galera. Não ajuda eles, hein? Pode começar a chutar. Se a gente chutar e tiver errado, não perde. Não perde, só vai para outra equipe. O mais importante é o seguinte. Esta prova vale 200 pontos. A partir de agora, cada dica que a gente for abrindo, vai perdendo 50, certo? Fechado? Portanto, agora vai valer 150. E assim, chuta ou abre a dica? Abre a dica e depois chuta. Qual dica que vocês querem agora, Rogério? Caio. 4. 4.
Dica número 4 sobre a pessoa que está escondida. Quem será que está escondido aqui atrás? Adoro ópera e polo. Bicho. Tá complicado isso aqui, hein? Complicado mesmo. Foi GG, toma um chute. Pode dar o direito, pode chutar aqui? Pode chutar. Paul McCartney? Não, senhor, não é o Paul McCartney. Portanto, agora vale 150 pontos. E vou para Caio Blá, Richard de SNZ. Meninas? Meu Deus do céu. Dá um número 3. Número 3. Número 3, a dica é a seguinte. Então, a gente já sabe que é um sujeito desajeitado no samba, que ele adora ópera e polo, e que a mulher dele morreu no dia 31 de agosto de 1997. A próxima dica é a seguinte. Agora começa a ficar mais fácil. Fui criado com tudo do bom e do melhor. Não ajuda, não ajuda, não ajuda, não ajuda, não ajuda, não ajuda. Não ajuda. Caiu lá, um chute, SNZ, um chute. Atenção, atenção, vale 150 pontos se eles adivinharem agora. Quer chutar ou passa o seu chute? Tempo! Vamos passar, vamos passar. Muito bem. Tá bem seguro. Passa o seu chute. Atenção, sujeito desajeitado no samba, criado com tudo do bom e do melhor. Minha ex-mulher morreu no dia 31 de agosto de 97 e adora ópera e polo. Pode chutar direto. Chutar direto. Pode abrir mais uma. Abre não, mais chutar pergunta. Direto. A pergunta antes. Vai chutar direto. Direto. Não, abre, não abre quer um. Nenhum, nem o sim. Não. Abre vale 100 abre pontos a agora. A gente ganha mais pontos se não abrir. Não, não, não. Abre. Nós vamos chutar mesmo. Vai ganhar de qualquer jeito. A pontuação é a mesma. A pontuação vai ser a mesma. Vale 100 pontos. Ah, então abre. Abre um. Abre um. Abre um. Abre um. Essa ficou fácil. Agora vamos chutar antes de abrir, então. Tenho orelhas de abano valendo 100 Príncipe pontos. Príncipe Charles. Príncipe Charles? Vamos ao telão, roda aí. Oi, galera do Caldeirão. Olha, eu até achei a brincadeira engraçada. Agora, falar das minhas orelhas de abana, isso não tem graça. Quanto a sambar mal, olha, eu samba melhor que Luma de Oliveira. Ok, Luciana, um grande abraço e bye bye, Brasil. Muito bem, Príncipe Charles aqui participando do programa ativamente. Falou em inglês, ele entendeu. 100 pontos para a equipe do Roger, do Caio, do Vavá e da Mariana, que dispara na liderança. Você vai...